Incrível como a natureza não se curva a seguir os padrões e prognósticos dos cientistas. Ela vence espaços e continua provando que a Terra é pulsante e viva. Nas localidades onde o bioma cerrado resplandece em diversidade, não é diferente. Nem mesmo o inverno seco e as altas temperaturas são capazes de tornar inférteis estas terras. Aqui, a Terra fornece o alimento para sustentar uma fauna e flora bastante diversificadas. Preocupados com a conservação da biodiversidade, com a melhoria do manejo de recursos naturais e ambientais do Cerrado, pesquisadores e entidades se uniram para desenvolver o projeto Cerrado Sustentável do Tocantins. O objetivo é criar 250 mil hectares de áreas protegidas localizadas nas áreas prioritárias de conservação no estado. O projeto é fruto de um acordo entre o Governo do Estado do Tocantins, o Fundo Ambiental Global e o Banco Internacional para Reconstrução e Desenvolvimento, o BIRD. A coordenação das ações ficou sob o comando da Secretaria de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. O projeto GEF Cerrado Sustentável ele foi de suma importância para o Estado do Tocantins, uma vez que possibilitou ao governo realizar diversas ações, né, principalmente na consolidação de unidades de conservação e a prospecção de novas áreas, né, para a criação de unidades de conservação. O projeto GEF, Cerrado Sustentável do Estado do Tocantins, podemos dizer que ele cumpriu sua meta, sua missão, com o alcance dos objetivos esperados no início do projeto em 2010. Principalmente com relação à consolidação das áreas protegidas, das unidades de conservação. Ao longo dos últimos meses, a comunidade de Paranã discutiu a criação e a delimitação da área do Parque Estadual das Águas de Paranã. Uma das preocupações do poder público municipal era não sobrepor as áreas reivindicadas pelas comunidades quilombolas Claro, Prata e Ouro Fino, existentes na região do Paranã. Então, o trabalho que nós temos feito é de levantamento da existência dessas comunidades, do reconhecimento, certificação das mesmas junto ao governo federal, através da Fundação Palmares, para que durante o processo de criação do parque, e nós temos trabalhado juntamente com a Secretaria de Meio Ambiente do Estado, que as comunidades não sejam afetadas e tenham que e sua sobrevivência, sua existência e a parte da história do Brasil seja afetada pela criação do parque. Mas isso tem sido tratado de forma bem sensata e realística. Apresentada em consulta pública junto à comunidade local, o terreno da unidade de conservação compreende uma área de 85.584 hectares. Em Campos Lindos, a paisagem é dominada pela exuberância da Serra da Cangalha. A proposta de criação de uma unidade de conservação de proteção integral visa preservar a paisagem com seus sítios naturais raros, singulares e de grande beleza. A área prevista para o Monumento Natural Estadual da Serra da Cangalha possui 16.763 hectares, tudo isso para mantê-la bela e em harmonia com o ser humano. As pessoas que estão em volta da serra, eles vão poder continuar trabalhando, né, como agricultores familiares, sem praticar monocultura de algumas, como a soja, o eucalipto, por exemplo. Então, no meu entendimento, a proposta foi boa. Eu acho que a SEMAS está conduzindo bem o processo. Nós, enquanto prefeito, enquanto prefeitura, a gente é parceiro da Secretaria e do Governo para criar ou não a unidade de conservação,
desde que seja benéfico para os cidadãos e para o município. A preocupação é o que, que vai ser o nosso futuro, né? Que se o projeto for realmente como fala, vai ser bom, porque vai melhorar o tipo de manejo, a gente vai ter umas orientações, vai ter acompanhamento, para passar a produzir mais em menos áreas, sem ser preciso de desmatar mais. E a gente espera que vai ser bom para a gente. Para garantir a excelência no manejo e proteção de pelo menos 541 mil hectares do bioma Cerrado no Tocantins, um avançado sistema de gestão ambiental hoje acontece de forma moderna e otimizada. O Sistema Informatizado de Gestão das Unidades de Conservação, conhecido como GESTO, compartilha informações e auxilia os profissionais na preservação da natureza. Os resultados são muito positivos, à medida em que a gente percebe que nós temos já assegurado um banco de dados sobre as unidades, a gente consegue com esse banco de dados avaliar o progresso na implementação da unidade, a gente percebe os avanços, né, de ano a ano, e também a gente cria um ambiente bastante organizado onde o gestor ele tem uma rotina de elaboração de relatórios, de emissão de informações, e isso está disponível. Imagina que qualquer pessoa interessada entra no ambiente web e ela obtém informação sobre a vida daquela unidade. Os resultados a gente pode considerar que são muito positivos até o momento e que a gente tem expectativa de ser bem melhor, né? De crescer, de avançar, para realmente a gente poder dizer que o sistema cuida de toda a gestão das unidades. A tecnologia não fica só nos computadores. Estes veículos especiais chegaram há pouco tempo para ajudar no transporte de brigadistas para o combate aos incêndios no longo período de seca no Tocantins. Eu vejo que a Marruá na unidade para a gente trouxe uns grandes benefícios, porque principalmente com relação ao deslocamento e a facilidade que a gente tem para chegar no incêndio rápido, sabe? Então, às vezes, você tem que adentrar dentro do mato e tem que quebrar pau, tem que passar por cima de certa vegetação. E os outros carros não faziam esse processo que a Marruá faz. Ao todo, 3 destes veículos especiais foram adquiridos pelo projeto. Eles são fundamentais para evitar que os recursos naturais sejam consumidos pelo fogo. É um veículo que tem atendido perfeitamente as nossas demandas, né? É um veículo que ele é próprio para o uso nesse ambiente aqui. Além de facilitar o acesso, né, ele é um veículo mais adequado para o uso da brigada. Outro legado que o projeto Tocantins Cerrado Sustentável já deixa é a construção do centro administrativo do Monumento Natural das Árvores Fossilizadas, no município de Filadélfia. Até então, era a única unidade de conservação de proteção integral do Tocantins que ainda não possuía sede própria. Com a construção da nova sede, né, que teve início o ano passado, né, então a gente tem aí uma grande oportunidade, né, de estar esperando que essa sede ela venha trazer para nós um grande público, né? Então é um centro que vai nos proporcionar condições melhores para os nossos visitantes e que eles tenham aqui condições de explorar a parte científica, né, e de observação também. O Monumento Natural das Árvores Fossilizadas do Tocantins, o MONAF, é a maior floresta desse gênero no mundo. Foram encontrados pedaços de madeira e folhas de samambaias que viraram pedras, com idade de mais de 250 milhões de anos. E para a comunidade continuar sobrevivendo em harmonia e com independência econômica, uma série de projetos demonstrativos foram desenvolvidos no entorno das unidades de conservação, melhorando e promovendo processos de produção ambientalmente sustentáveis. Para muitas famílias, aprimorar conhecimentos pode garantir uma qualidade de vida ainda melhor. O projeto Jeff Cerrado tem nos apoiado em capacitações, no fortalecimento da gestão, capacitação de gestores, capacitação de guarda-parques, visita técnica em outra unidade de conservação. Nós trabalhamos com novas associações,
fizemos os planos de negócios, capacitações em práticas produtivas sustentáveis, nas cadeias de processamento de fruto do cerrado, apicultura e extração de óleos vegetais, num total de 122 agricultores familiares capacitados nessa atividade. A associação, a gente tinha dificuldade com a contabilidade, mexer com a contabilidade, e então foi solicitado esse curso para capacitação do jovem, onde qual eu participei e vi que foi um curso bem interessante. Nós ganhamos um curso aí da Rural Teens, entendeu? Junto, que é conveniado com o Banco Mundial. Então foi um curso que nos deu um grande avanço, assim, deixou muita coisa muito bem clara aqui para a comunidade. Tinha pessoas que às vezes não valorizavam as coisas, como inclusive, às vezes, até o aproveito do cerrado, que nós tivemos aqui um curso a respeito do associativismo e tivemos outro a respeito do aproveito do cerrado. Então, hoje, tem as pessoas que valorizam mais, assim, os aproveita, que agora, por exemplo, agora é muito, é a época do buriti, então está todo mundo naquela ansiedade de aproveitar o buriti para poder fazer alguma coisa, sabe? A comunidade já teve o benefício, a questão do caminhão, que foi arrumado através do recurso que foi repassado pelo Banco Mundial, onde o caminhão da gente já havia muitos anos parado, e daí com esse recurso a gente voltou a trabalhar com ele, porque era um caminhão que a gente colhia capim dourado com ele, a gente colhe, e aí a gente viu que deu uma melhorada na associação. É o veículo que tem aqui, que conduz nós, colher o capim, fazer a colheita das nossas frutas, e melhoria das nossas casas, carregar material, né? Melhoria. Sem ele não pode fazer nada, né? Porque eu pego um carro aqui no caminhão, custa R$200, R$300, né? E nós não tínhamos condição, agora nós temos condição. Outro componente importante do projeto é o de fortalecimento institucional e a formulação de novas políticas públicas. Políticas públicas essas que garantam a continuidade e o monitoramento do projeto. São garantias de que o que foi feito e o que ainda será desenvolvido sejam realizados de forma transparente. O projeto também ele buscou a reformulação da Lei Estadual de Floresta, por meio de uma discussão ampla com diversos segmentos da sociedade, em vários municípios do estado. Nós tivemos um avanço democrático também nesse sentido, porque esse projeto ele já está em fase de finalização de discussão por meio de uma minuta do COEMA, e através dele nós referendamos todas as novas ferramentas estabelecidas no novo Código Florestal, como é o caso, por exemplo, do Cadastro Ambiental Rural, do Programa de Regularização Ambiental, onde o foco principal é a adequação ambiental da propriedade rural. E assim, com a participação da comunidade e a efetivação de políticas públicas, é que o projeto Tocantins Cerrado Sustentável ajudou a manter o cerrado forte, belo e com uma diversidade enorme, aliado ao desenvolvimento sustentável, melhorando a qualidade de vida dos homens e mulheres que têm a alegria de presenciar este espetáculo da natureza.